mi cuya quiero. Mi van a mi puerta, mi pobre, mi bailo, mi te. Dale a lastimar, mi entomita, me das de mele. Dale a lastimar, mi entomita, me das de mele. Mi cocina, mi pora. Gatina, Dalia, mira na mi culpa. Dalia, mira loma, Dalia, que mira mi mamá. Dalia, tastimame, me tomita, me das de mele. Dalia, tastimame, me tomita, me das de mele. Mi cocina, mi poras y Dalia. Tu Dalia, mira loma, to Dalia, que mi mamá. Televidente, hoy en el programa que me comienza con una persona de edad respetada, tiene 89 años de edad. Está originalmente de barrio Norte Salinas, pero ahora está viva en Antriol, Pabó. Su nombre está Clementa María Abrahams Alberto. Ella nace 16 de abril del año 1935 en Bonaire. Na extra, nos luz nanta sende trempang pa por ser vivo. Nos tin kasi 45 anya ta tresebo noticia confiable. Y nos experiencia ta visto den e calidad di nos trabajo. Nos takana gentere proceso ku dedicación pa nos servicio llega na abo sin ningún retraso. Nos ta viva de un tempo di hope fake news. E tapar-se uma demasiada ocasião para menospreciar a notícia verídica. Mientras que você valora um sem base, diz passou e te promete. Pero extra, não te espar nenhum esforço para seguir trazer notícia com boa por confiança. Seja de forma de corante ou forma digital. Riba bo computer, den bo telefon y riba bo tablet. Siempre. Sí, nós estamos junto com Maria. Maria está uma idade respeitada, Maria. Que com 89 anos de idade, Maria, a querer nunca de ir com uma idade tão alta assim. Mirando, o que com Maria passa bem? Ah, mula, gama, uma roupa com uma passa bem. Roupa, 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 roupa. Roupa, ter uma recuperasse. Passou com o dia, com e caçar, vai com a pera, com o barco. Mas que era que tu é uma chiquinha. Eu sou medo da mãe. Mas também você é cria na tur. Vai lá, manda e pisca. Para mim, a pisca. A come. Agora, Maria, Maria vai com a Joana, mãe? Como lá, ó. Com a Joana, vai mundo, vai com a Joana. A mim, um piste que me vai mundo. Com a Joana, vim, cozinha, come. Essa é a minha comida preferida. Piscar, como lá. Quando Maria é duro assim aqui. Maria, ela nos vai back no sardinha, não? Ela vai ver a família, né? A mãe lá tem de Caetan, mas tem de Panchita, que está maior, né? De Maria, então Maria está o último eu, com a queda. Ela nos vai na Caetan, está aqui, está bom o Caetan, está tem. Ah, bom, de promer com... Amizade, eu prometo com a Eta. Eta vai isso, aves. Nada vai, aves vai com os. Da dia com a minha aia senti, da tempo com nada vai Washington. De saíma conhecer mim. Conhecer dia com Eta vai aves com a Eta. E na Eta vai pisca na aves. Aham. Uhum. Nada, não é quanto viar, que a família Alberto de Norte Linha aqui, mas está Milão. Eta. Então, está dor, ultimamente, a ave espeta, tem a Yosme lá, não? Sim. Yosme. Na casa, na lugar de hoje.
Eso ainda tem. Na dúvida aí, bota seu nome. Então, agora que ela vem, não dá para botar, mano. Eu sou já. Você é para cena, mas tem poder para buscar, mano. Sim, não. Agora. Não, está bem correndo, ele se conhece, não sabe. Passou com, de problema, não sabe. Passou com. Tira a mão, não está mais grande, mas nunca encontra nada. Nem sabe nada. De mim mesmo, de minha mãe, como está também. Está na mesma parte, não tem, né? Mas não sabe, sim. O partido, seu nome está Francisca, se come, não? Sim. Sí. Ele também está bem junto com o Caetano? De Washington? Washington. Sim. Sí. Tu mesmo mano nome. Tur, tur, tur atrás em Washington, na Casal, na Yuna. Tur, tur. Qual trabalho tu pai? Que mente tá inter anha tem cortamento de palo para trazer carvão? Tem anha não. Sim, mãe. Uns mané sim, mãe aqui na bai, bai monde, de corte palo não, luta na boche. Su outro sim, mãe, nastiva e carvão. E outro sim, mãe, de três sim, mãe, e ora e na tecendi. Para el quema, para sacar el carbón. Entonces, el lazo sin manco de luna, el día está sacando el carbón, a pie, llené el saco, cargué, si demonio no tiene cargué la lomba, boté cante camino. Sí, acabó duro. Duro, para boté cante camino, para ahora, de fondo choque, voy a mandar choque, pique carbona. Que pasa cuando caminan piquitos de carbón, son tan caminos, son un forno, que nada, porta un forno, te haya banda, depende de camino que tiene palo, no, son los caminos que tienen palo, no trae forno, te corta palo, no está no le. ¿Eso de palo no anda usando bastante? Cui, palo cui, palo cui, guarda pana, nada usa más tanto, para correr, palo cui, big, no, esa ahí, no. Nada usa nada tanto para que no está bom. Deve ser bom racha ou não? Hã? Ah? Bom racha? Olha lá, bom racha nada, bom piracha nada, tem nada, né? Só cada um de romano lá tem um racha. Tem para andar lá também, para ir monte? Tem para ainda, tem para ainda. Agora vim em casa tarde lá, né? Tá trabalhando duro, tem. Passou com minha mama, tem. Migo, mi mamá sale con el lado de corocín, va a poner bronce, llené con agua, cargué la cabeza, vengo en el rancho para no allá, para cocinar, para allá, más importante, para traer café, con nada así. Pero ya María está bastante grande, cabrón. Bueno, sí, pasó, mi mamá comenzó a traer en Washington, entonces, amigo de Punto Martins, aquí la playa, aquí, viva seca de Punto Madrina, Tony, con Macanina. Entonces, especie, no se quita por escolme con Martín Surdos, entonces, yo recién no se va de Washington junto conmigo. ¿Y María no va a escolope, no? Como la mamá va a picar a escolme. ¿Picar a escolme? Sí, está tiempo, es tiempo, y un tapín. Muda com o reino para pagar para o bairro pobrecinha. A minha bai, um couro na mandar vizinha, seca bem rudo escolho, seca Sestra Maria, traz ombre. Traz ombre para seguir. Traz ombre para seguir. Não é assim o sombre. Então, outra coisa, não é assim. Eu comi uma senha, basta mais dessas, senha dessas que, claro. Isso aí sim me sabe. E aí, daqui a pouco, freposta não? No, minta. ¿Está tuma? No, yo digo nada, no. Me voy de mi casa, me voy seca. Me voy seca mi mamá, una humana, mi mamá con mi tata atrás de Washington, seca no me voy. Me voy de mi Martín Sudó, no me voy de Washington. Mi mamá con mi tata que era humana atrás, carbón grande. Entonces, a mi Martín se atrás chiquito. Chiquito. No da atrás un forno chiquito, sino que no está de chepa, no. No da piquipalo. Digo, Martins no da trae. Esa ahí está teniendo un niño. Y pues saca 9 sacos, 10 sacos, 5 sacos, depende de cómo trae. Se pone todo el carbón, todo el forno, de familia, de basta saco de carbón de luna, ¿no? Hola, opisen. Es tiempo y un tigre santa, opisen. Pasó el tiempo y santa, tiene valor, opima. Opico, me hace tiempo. Acabou tem roupa sem roupa, mas outro dia não é sem dar valor, ok?
Eu vou dar, né? Vamos se levantar temprano, sim, Maria, para o país. Muito como lá, temprano. Do Oribine, no Bimba, 5 horas, 6 horas, né? Tem hora de quando tá avisando, mal a mão, vai pisca, à noite. No pai, foi caminho, vai, na boca, se lá vai aí, se lá vai na boca de. Funche, lá é funche. Aí não tem pisca. Para não haver pisca, ando. Quando dá assim, bem direito, pisca na lama, bem branco com ele, chega a sair lá para ter sua manicê, não sabe assim. Passou a noite que, né, não vai assim, nada é hora de noite. Tá bom assim. Não, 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 tempo não, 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 guto guto não, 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 tempo não, não, guto não. Não dá gusto, guto à noite tampouco, na coe guto. Da wari. Ah, da wari? Da wari. Roube da wari não dá coe. Ah, não, não. Vai com ele, não. Traço up. Me manda traço up. Rasa sobrar. Não dá come. Ah, muito cheio. Roube. Vida de Deus, acho então tá bom. Bom. Bom, meu Deus. Agora não vim praia, nada. Laga aí na bem praia para bem assim pro chão. Não tá bem, né? Pero um coce, ora uma bem, ora vai para desastre. Passou mama fuma, tata fuma, fumana tu fuma de ó. Passou turta, bebê, turta. Pensa aí, é pra mim, né? Tá saca a mim que tira a mão no soco. No doce, não tá, bebê. Sobrana. Turta, bebe, turta. Pelo tempo em nossa linha, né? Que vem na gusta, bebe, tá turta, né? Vamos. De quando tá, não, tá, bebe. Ando, é bebe, ron. Ando, me mama, tá, bebe, a missa. Uhum. A beira fuma. De quando o choque vem em busca, não, na prenda, é grande, vai, pero tu fuma. Tu fuma, nem na Porto de Washington, aí, manda para. Passou com tu fuma da conan, se para para ver as provisões na vai com riba no aia nana, antes de somanecer na bini as provisões. Pero é que ainda está paga nada, ainda com provisão da turma, é tempo. Sim, então ora com na me se paga na e carbão, de ora na paga a provisão. Sim, tá bem. Mas será para provisão? Quando a mira sem machado de uma. Sim, bom, mira sem, pero não. Tu recém passou com o tem paga a provisão em tu luna, não. É, eu não machucou tampouco. Depois não, tem roupa, tá assim. A produção é daqui, a Arinfunte, mas você tá vendo? Arinfunte, Zeta, tem hora Ciboio, Cucona, Paquisop, Cucona e Natapim, tá assim. Olha a família de família Alberto aqui, tá? Quem dá de coque? Quem dá cozinhar mais tanto do mundo? Me mama, não. Ah, ok. Minha mãe, né? Pero tem hora, não tá pra cozinhar, passou. Minha mãe dá ruído até aqui, né? Passou, vai palho, caminho, eu cozinhar. Tem roupa e até que bem palho. Então tem hora de medo. Um dia ela vai cozinhar, onde é cacalaca preto grande, né? A cair dentro do pai. É, boy. Minha mãe, a loura, boa dentro, sabana, aí não, loura. Driste, bito, sucupa, arranca, tu su cabelo. Despe na bincoe, tenin, na bincoe, tá, de fundo tata tenin. Do paná, arranca, corta, esse mim de su longa, pá. Na mira, na unito, até que dá, na mira, loa de cacalaca grande. Cacalaca, água, se come, né? Cacalaca, preto grande, né? É duro, é duro, só tem mole, tem duro. E ora já tá lá, porque eu sou já lá, principalmente do sucuba inteira, e boa, loura inteira, arranca os cabelos. A pessoa ela põe com a minha família, minha totec. Não, tá aqui bem, aí eu tá cani boa de Maria. Kiko. Um totec. Ai, eu. Mas aqui comigo, meu dia, é sapo branco, não, que tá tem pouco tempo. Grande, hein? Hã?
Não, Maria, fuerte, mania, fuerte, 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 fuerte
feira, andou. E corro o drumiro e a gente aí uma zamba. Na puta quatro pia. Andou puta flambeu, se vê flambeu assim aqui, riva de, abre, pela pai riva de drum. Dentro da boa aí, de Washington, nunca só sou de um acidente, lá passou com ainda cai, veceiro, com Maria da Cora. Não. Quando vai bom sempre. Na cola. Sempre lá vai bom aí dentro. Aí dentro da manhã da Dala Beta na noite, né? Sim, a hora que nós bem pra lá, na cumbre já não vai o neno. Na candidata, na cumbre vai com neno. Sim, mas aí dentro, a hora que nós vai com neno, na bebê, na mibi. Na bebê, para não virar para uma zona, sabe? Na Tinlanda, amanhã vai demônio, vai capalho, para que não acabou. Agora me casa e dá desastre. Desastre. Agora não aproveitamos. Não. Pero Caetano Panchita en la que tiene el andío, bien ambiente. Mi papi con el grande, en la piscina, con el mascarrada, con el cimadán, con el barrio, ¿tú cuál andas? Mi mamá la canta cimadán, ella canta barrieta, gana San Juan, San Pedro. Nada pagué la menos. Ah, pagaron el pequeño. Sí, su camino que gana, ni casa, con ni país, nada pagué, nada pagué. Está do nome Sena, encanada de um lenço, um mar lenço, do nome de... Sena, chiquita, se não acaba o plano. Tem em cima da Ana, né? Essa raça, se com quatro mães, cava quatro mães, raça, se cima da sai foi. O nuco passa na pia, assim, aqui, passa de caminho, de mar macho, né? Vem, sube na mentora aí, para riba. Tinha cima da Antônia, tem duas coximarias, o Butiwa. Na Tatra, vim comigo. E tempo e tá bom. Ah, ok. A Caetama, essa vez, toca algo? Ela toca triângulo. Ela toca triângulo. Ela tem coisa de mascarada, né, Itame? Itame, sim. Itame tá cabeça mascarada. Caetama? Sim. Então, para maneira, se há porque bicho mascarada, eu tenho que pagar R$2,50. Então, e 2,50 aí, e tá, nós já põe tudo junto, vai comprar copa, cozinhar para merdia, para tudo é mascarada na coisa, e tocador na coma. Oh, Maria, mas está aí que piscina mascarada, você não precisa. Não, são moenda demais piscina mascarada. Não, moenda demais piscina. Eu amo nada piscina, moense, mas não moense ainda demais piscina. Agora foi uma da piscina moenda. Aqui na de anterior, é banata, ainda tem um homem que nada chama Antônio. Pane Croc, Pane Gruta. Ah, sim. Eu não entendo, eu não entendo. Isso aí está, não é da piscina, não é? Isso aí não está. Nada, pouco estranho, não. Não, não. E aí, esse trabalho não sei, não? Nada, não sei, não é um bom vestido. Então, lá contava que é família Lugo, né? Isso aí não está Tória, não? Que? Torre, que Pilar com Julián. Pilar com Julián. Pilar mas tanto. Julián, mas nem tá a gosto como mais tanto. Pero Pilar sim. Pilar sim dá gosto. Pero Julián não. Você tem você, mano, com mascarada, tá aí tempo e... Ah, é sim. Oh, com bem Maria não alanta também, canta, mas com o... Não vi, eu entendo. Boy, va a querer bombi de 20 veces en la cama. ¿No la paga o gana un cono? ¿Qué? ¿Qué conoce? ¿La paga un cono para cantar? ¿La paga panchita? Nada, ¿para qué? No, no, paga, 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 pues. ¿Cantar un cono? Un florín, dos florín, cuy, que loco, nada. ¿Abuse cuidando? Sí. ¿Gasta su sistema o no tengo un coquense? Esta gusta, de hora una que cava pasa todo el lugar, ¿no? Están como embocando mesmo. Embocando, ¿no? Ley no tiene ley y becas. A ver, sí, no son nada, bebe mucho. ¿Cómo es familia? ¿No es boy, fan rey, no? ¿Te está doña? ¿Cómo te trata su tradona? ¿Y cómo te dona de carbón? Bueno, buende, buende, buende. Buende, boy, tatano, así buende, me. Bom, a noite nem ainda assim de conversar, nem de querer no rancho, nem nada, toca, tá aí também, ó. Não, é bem sonho de que não é, não dá toca. Pelo nada assim, não dá assim, de lá em porta, de lá em rancho, assim aqui, conversar. Por outro, é nesse fim de sonho, na cala onde, nem na caute, vai dormir. Não tem mundo, nunca, Maria, não mira espírito? Não, eu.
Nunca. Será que você tem mundo nem tabiaco? É la birabiaco de espegue. Tempo no da taia de un coco na llegue bisami bis que na é tempo e na bisa cuidadin companheiro. Companheiro. Que você dá? Um moin. Então é companheiro. Então tem um cadena marana na sua barriga, então é passa de um caminho, laço assim, agora que passa, buçar que passa, mas tudo tem é cadena zona. Passa vai. Pero ora voltando mais da Cuba e risa de engame una mira ni un lazo cadena. Pero Maria e tenes sonido sim? Ah, não entende. Ah, não entende. Da mim, mi gente, na a parte como tem, pero não cu. Ah, não chega a entender, nem mira ele, não. Compa Reni. Compa Reni. Se me entende nunca, mas entrevista o piene grande, pero não é via. Compa Reni, se é sair. Demo onde lafa Maria que me andi. Este de mundo ya con mucho mojillón. Vamos. No, boy. Ambo. No sé quién está sintiendo la ducha de mundo ya. Ahora cubo en casa aquí, nem voy a sentir más degustado el soco. Tú suerte como tienes. Pero allá de nada, no tiene nada. No tiene teléfono celular, nada, no tiene. Vivo, digo tranquilo, sin que anda más ainda, va el mundo, cabo, palo. De tarde, vim a casa. Y a casa. Va el poço. Banha, acaba banha, llena água, bem grande comigo. Você lavou panha também, ó? Vamos lavar. Agora eu tenho panha, chuchu, botinho, vai. Aí não, nem comi, mas lá, vai, não vai lavar, não. Pô, olha aí na papia, ouve de que homem de capim tem a ponta, tem na mente na nome de Rene Nandirim, como isso? Não tá de ouve? Aftar. A mim já. A mim, o Nandirim, como me dá saco da pinha, tem na cuza, anda com nota de fundo de chove. Tem para correr e tudo. Só pela chauffeur, você é rico só ainda não? Amizando. Sim, eu sou fã da Bárbara. Aham. Sim, eu tenho rico chão caindo de rincão. Depois de ir lá passar um curso, né? Chauffeur. Eu ainda conheci. Chauffeur, longe. Depois do longe está atrás na Sabana. Botanhe, mais na Sabana aqui. Botanhe, de Washington. Longe está perto de... Ana tu dene, tu? Sì, a famiglia Ana. Sì, la famiglia Ana. Sì. Sì. Passo qui. Longe, una casa di Lica. Sì, Martins, con la corregata Pila, sì. Bubu. Bubu, sì. Anche. Questa è una, questa è una. Questa è una, questa è una, questa è una, questa è una. Chi sta vendendo in tienda, la tienda che tiene? La tienda non entrata. Non tiene, è una buona cosa qui, no? Non è bisogno. Sta corda, non è chi sta vendendo in. Tá, tem um homem tá dentro aí dentro assim, pelo menos na cola aqui, né? Na cola. Até que tempo, desse tempo, eu e Maria na abandonar e Washington? Com estofa e gaça, bem na moda, com cona aí. E na boa, ainda aí a bena de carbono, né? Não dá bem que busca carbono, anterior aí. Lá está e com carbono. Não, você sabe que na praia funde também tem barco que dá para buscar carbono aí, não? Você se Maria? Não sabe, no tempo que nós saímos de mim na cola. Era aí, na praia? Nada bem na praia. Então, eu ri, Maria, bem que era ori, que era nossa linha, dois lugares tem por aí, não? Dois? Era com ele andar viva com o outro? Outro tempo, não é andar viva bom com o outro. Passou uma nesse bom tempo com a cuba e ela, né, vizinha, com a pedia, mas a outra não. A outra não tinha coisa, não. A outra na vida, é inimigo de outro. Que de outro, não é. Tem nada contra de... Tá, tem roupa tienda de norte? Tienda de... Como vou comprar comestível, com coisa aí? A ver... A ver... Tem tienda comida, com algo da pina em norte, salinha aí. Tá caminha com... Queche. Não que, tá quente, né? Não que. Pra Bani Dani, né? Bastante Dani. Aí nada tem um tema. Pelo que ainda bem, nem dia assim na cola. São fim da metade do dia, tá? Vocês vivem nessa corda, são fim. Que dá bem nesse cono. Com Maria na Alanda. Maria na Alanda, católico, como muita? Vai missa, ouve? Vai missa, vem, pelo menos, uma hora, comparei o mar. Recebi, confirmar, casa, assim, quando é mesmo, irmão. Vamos lá. Católico, como está assim? Católico, tem água. Não tem ninguém, está volto para outra religião. Não. Ah, mas queda católico, pero. Não vai mesmo. Vai.
A voi la ricevo per chi che mi va a misa? Sì, pensavo. Mi da a misa, passò ora che vorrei, vai ben piega di misa, vorrei andare a misa, vai per dentro. Tu ainda non vuoi a Dio. Ora con la sala, poi di misa con la di lei in porta. Ehi, bambino, è per chi che la tiene vicino, la tua cuba che la tiene vicino. Non da buon, per chi che. Da che già sai buttare la misa? Ah, guarda, io non devo mai quando vai a misa. So per me misa, per oggi in bambisa. Mi da ten chi con bici, mi da ten chi con in pia, non in mano, non in bambina. No, guarda, quel loco. Confessar? Tampoco non è confessar. Ah, per chi come ti deve confessar, bisa, pastor. Chi come ha, chi me la ha, si tocca e non può perdonare. E mana, a mi vai in banca per sinta, pidi Dio per donare. Ma pidi Dio per donare a mi casa. Coisa oh, boa sim, Maria. Sim, homem, pensa com a nunca. Não, para que comecei a beber sábado, para eu mandar em banco, para eu descendo, pedir Deus por não. Agora pedir Deus por não. Direto, você não tem banco, direto. Ao se nem beber uma mata, vou beber assim, da guardar o inana, me diga, para sair por dentro, nem confiar nada, sair por aí, a polícia, para aí, por com o imbecil. Passou uma beber uma mata. Coi louco. Tá com panchita na guinada, não dá para ir dormir, só. Não. No, tampoco no va a misa. Nada más le pagamos. ¿Cómo? Es para mi Alberto, como el de mi familia. Pero sí. ¿Cómo se adelanta con otro? ¿Es para mi familia también? Sí, sí. Está toda para mí. Tú sabes que está para mí, no está. Tú sabes, tú sabes, tú sabes. Tengo ainda, tú sabes que está para mí, no está. ¿Tiene un Alberto, por caso, como el año? Bueno, no quiere. Si no, con paso mi día, da un asunto. Dios castiga. Pensa na tina que passa a medina aí o mangarão. Não, não, verdade. Sério? Sim. Tina aí o mangarão. Que é lá na bolsa. Eu sou sábio para mim, eu sou lá. Na extra, nos luz tanta sende trempang para por ser vivo. Nós temos quase 45 anos de recebo notícia confiável. E nossa experiência está visto na qualidade de nosso trabalho. Nós estamos aqui na o processo com dedicação para nosso serviço chegar na ABO sem nenhum retraso. Nós estamos vivendo um tempo de hope e fake news. E tapar-se com a demasiada ocasião de menospreciar a notícia verídica. Mientras que te valora uno sin base, chis pasó e ta promi. Pero extra, no te spar ni un esfuerzo para seguir trece noticia que po por confia. Sea de forma de courant, of forma digital. Riba bo computer. Bo telefon e riba bo tablet. Sempre algo extra. Maria ha crece bien de grande, mucho grande. María a casa. Sí. Tu Bernardo. Bernardo Abraham. ¿Cómo se topa María? ¿Está con? ¿Qué me suena? Buena pregunta. Esta es en Antriol. Sí. En alta pisamos, mi tata me contaba que tiempo ya. En el amo de Antriol, aquí por 30. ¿La por 30? Sí. ¿A con eco de país? A mí me encantó. Ni la corte con ahí, ni la corte, ni la corte, ni la corte. ¿De cómo pasó aquí? De no salía nada, llega de Andriol, me sobra nada, busca nada, pleito, vino nada. No salía nada, vino Andriol, no tengo pase camino ya aquí, para no vaya ahí banda. Ahora conocí Andriol, no vino, no llega, no subí, corre, la pared, corre, voy a llegar, no subí, voy a subir para arriba. Não está brincando, né? Aqui,
nada cuore na tra no no sabía cuore tre na no buja na bin te andre yo llega te na na que a mí na jos bare ahí na na ta pareo ya ahí na po llega la na po bin no sé bin Bernardo si él logra tre te den ah tiempo Bernardo de nena o suavizaga hoy tiempo de ah güey si el tiempo na tiene cuo na ima na tiene cuo na ima cuida. ¿Cómo es que me dice María? ¿Guste o te gusta? ¿Te quién? ¿Te redaste de tiempo? No, pero toco. No, voy no, papi, vale. Tiene tiempo, no, da tempo. Bom, pastor. Mi mamá, como está tanta gusto, sí. ¿No? No, da gusto. Pero, está bom, ese gusto, o tan. No, ¿eh? A ver. Ahora, cubo. A mí que va tope, mi trabajo de fondo madera estonina es el lugar cine que me daron, de fondo me daron. Ah, Carib. Carib. Entonces ahí nada, no topa. Ahí nada no topa, pero. Ya después una mira que. En ta queda sin vino, ni a mí tampoco no queda sin vino, no leo más que yo. Te orecía también, sin dar la causa, después va a llevar. ¿Cómo es Tonita madrina y ori de sí, sí, María? Sí. Entonces, más canina está. Sí, más canina, más de Tony. Más de Tony. Más canina que está tu gente, ya conocí de barrio, ¿no? Ya respetaron la visa. O madrina Tony, dame. Madrina Tony, dame. Está bom, nada pone. Nada cria yo y tú, ¿no? Sí, ah, la verdad, cria yo. Madrina Tony, la. ¿Quién? Cucu. Ajá, yo, cucu. No, esta cosa con ella es tu mamá criada. Sí, está sienta por ahí yo. Sienta por ahí yo. Ni anda buscando un campo. No. Ay, no. Ah, bueno, anda busqué. Ah, bueno, anda busqué, pero sienta cosa ni una. Pero tampoco ya está manteniendo anda distancia. Rebelde. Rebelde? Sí. No, anda pasando tranquilo, me tocó ahora. Como está bien misa na aquí, mas está tranquilo. Ego bi, ego bir. Bir. Ego bir, ego bir, ego bir. Ni da ni misa no lo tan ni andriola misa andriola sí misa andriola nada cosa va misa madre no ni más tanto pero María obi agradecido na nan como la sí pasó a cu madre no son ya crían a mí con Martins puta he doy un machiquito nada de mamá pero ahora con una vida grande una vida grande entonces mamá con nada más conocí pasó a cu apa a mí madre Tonita también madrina padrino Jerónimo también padrino Martín también a ver tan nada de familia no eso no la tengo de familia Nicolás ni que me adelantó mucho no está de fondo todo allá con Vicente menor de con lo que vio sí eso tiempo con nada viva na ruba anto de fondo Nacho Buchi no me quiere sa hasta la ang no buchi yo ang na dos ta tra por el barco lago anto na ta seca na to ora con na viene no sa bai ruba me con mamá bai ruba anto no sa bai seca na bai seca je lo que una compra lo que una tin na dona no ora no bimbo negro back no bimbo na o de punto todo ya con mon Vicente ta estamos viene no Anesta, de punto Nacho, ta sali, va a caer la noche sin aquí, y la haya un mucho muy bien feliz. Esta parte que es mucho buena, va a decir que vos, usted, este es mucho muy, a salir a esta, y la haya un yo. Ahora, de punto toya, onda que es para es muy bien, se cadena con de punto mamá, su también, mamá, su también, que bien expresé. Bacoa, a piscina, con ahí, buscar un mes así aquí, porque saco, ahora que es muy, llámate mañana con el baile, de punto todo ya da cuesta con ahí, vendo nada. Y en tal lado no come ni bacoa, ni a piscina, ni nada. Hay más raro el día allí. No, porque piensa con nada. Piensa con el nacimiento con malo. Sí, sí. A ver, a mí está, es que coe, me gusta, ni digo más, va, pasó a cu. De punto, a mí ya de punto pasó, me saco Ramosito Muri. ¿Sí, Muri? ¿Ya Muri? Sí, bueno, parece. A ver.
Ramos sitio da mamá abre operar o ovo, e com ovo tapa, ovo sem tapa. Então, a noite é pisa no banco, na de envelhecer, não sai, foi cair, toia na, passa de mundo e vai de cana de envelhecer a banda. Então, o que ela faz? Caminho que mira cachorro, drumi, aí não é pôr minha mamá cana passa, para ir para cachorro muito. Después no había ruba, nunca más en baile. ¿Cuándo María mi mamá para irte a la ruba también? Como la mamá, me estaba en la escuela en la ruba. No, baby, basta, ay, en la ruba, estaba en la escuela. Pero ya lo sabía, rebelde, brinda, son una patria inglés, me da como de aquí una patria, cada uno ocupada con una musaría de mi comida, como de aquí una patria, me da dana. Sí. Me da brinca una, es familia, ah, está sin el cobay. Me leo más, va a mi escuela, me da lanta, todo el día me da a escuela, pero va a escuela Kiko. Está tan poco casa, sin aquí, de gobierno, que viene, nada atrás, me siento así que viene, nada. Es hora que la escuela acaba, que tú, mucha nada pasa, va a caer, me da el 30 de mucha nada, en mi casa, va a escuela, no va a escuela, no. O sea, me da brinca de brinca, oye, pero. Sí, ¿no? No, yo. Coi louco. Agora me escreve na escola do. Amo. Aqui não é brinca, aí não é brinca. Despego uma casa e nem me dá brinca lá, né? Daqui o que era. Sim. Saco, um dia me tá com barriga de piche aqui, na brinca, depois do Yuchi, depois do Elisa, Natur. Brinca na tua suíria miloma, isso tu passa na borda, passa na, não? Então, depois do cair, ela disse, você chama a polícia me coia, me liga, né? Chama a polícia, não? Chama a polícia, e como não chama a polícia? Chama a polícia, não? Chama a polícia, polícia bem, ora a polícia bem, não para que ir para o doctor. Passou comida, barriga assim, grande, não para que ir para o doctor. Não, para entrar me comigo, está sentindo nada, digo, não sentindo nada. Não, ainda sente, mas que era bom assim, né? Até dia com maio, dia maio, bom. De tempo e nunca mais não buscar problema, só não digo nada, você buscar problema, bate bolso, bate em ambos, não, né? Você é um homem, não tem tal, nem dá, não dá aqui, isso aqui. Isso aí, e o Ida Maria que está pichando. É? Eu senti nada, o Ida Maria está com um treco na área dele. Estamos aqui na pasta, tem? Não, eu. Agora com o Bernardo, que trabalho ele faz? Tem a subida? Olha, bom, para mim é para trás, na Freefeld. Na Freefeld é para trás. O tempo da medalha, tá atendendo com o avião aí, é para trás na Freefeld. Depois, ela vem entrar na pompa de gasolina. Ah, la dama corre en la pompa de gasolina. Después la entra atrás en la pompa de gasolina. Después la pompa de gasolina, sí, ella queda en la antepía, va a entrar con el barco. Vamos dar muy tranquilo, sí, María. Vamos ir, vai dar papi, amor. Eu sou de mesa, não é papi, não. É gago. Ah, é da gago? Aham, é da gago. Agora que tem, precisa com palavra, é tem guarda. 10 minutos assim aqui, para mim que falava sabe? Um dia, nós ativamos na praia para o bom, ela sai e vai, é busca bebê assim. Ela sai e vai, ela para para vir em casa, a mim que mesmo sai para vai, vai buscar. Mas sai cana, nem busca, não vai cá. Não vai cá, para mais a camarada, não, ela chega, ela chega. Eu orei, me digo, nem para não, uma dona, ela tá. Ela queira o quê? Nem precisa mim, não. Ele diz, não vou tratar. Me digo, nem minça. Ele diz, comi minça. Depois ela queira, quando ela queira, taqui. Que não, é que precisa mim, taqui, dono, mas ali vai buscar, me digo, não, que dono, taqui, com uma brilhada com ela, que tu quer, se eu pia, manda a mim. É tempo, não é da tempo, não, pô, bom. Meu neto passa arriba outro, sim, pelo sempre tá, a medida que está arriba de. Nunca subi, não põe mais arriba de mim, sabe? Nunca. Sabe, sou pouco abaquieto lá, a mim sou papia, a mim sou zunda, pelo já. É tão bom que sabe? É tá bom, como lá, ó.
Era bom. Naquele dia, lá pai que barco, o Limbeck, fosse lá do El Maria Ope. É, mulher que boy, lá, cara, não tá dormindo noite, então. Depois, a mim, depois de linda, tá assim, tá pra boy casa, aí, não. É muito, não, aqui, vai, canta lá, mão, vê, sim, tá canta lá, mão, quer cego, não, mas ele bate na liga, não tocava, não, tá bem. Eu meti um potré dessa cá, meti um potré dessa cá, mas a Maria, a minha comunhão, uma cama, bem. Não se saca, vou potré, Maria, tu, olha, muito, não, chiquito, assim, aqui. Sí, la sal de un poquito también de la ciudad. ¿Te acuerdas? La claridad no se saca el potrero. Sí, sí. Es un día en la bahía, nunca empieza nada, no siente nada. De esta manera piensa que algo te pasa, nada. Nada, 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 no siente nada. Nada, nada, nada. Ya. Destino así, nada. Antes de día, de punto ya, estaba tan en la costa, vivando cerca de Punto Mienchi. Ahora con nada, era bien bonero. Estaba tan que bien junto con nada. Pero mané, como tomó aquí, ahora con el barco está seco y sale. Y digo, nada, baile en casa. Ella sale, fue también que el barco está mar y nada, cana baile mar y pampón o pía. En baile. Entonces la baile también lo está, pero junto con nada. ¿Cómo Maria recibe noticias? ¿No Maria está ahora con él? ¿Cómo se ve reconocido? Bueno, me da tan el tiempo y no la vio aquí, me hacha. Me da del baño, está sentada, volta, la va a paña. Por una avisa con él. Kiko, no sale. Me que mucho no, tú. Va a ir guapo. No se va a sentar y guapo, sienta nada. Tinta nada, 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 no me nada, no había, pues no había no caso. No había no caso, pero bromi no hay. Sinta para boy caso, cara para boy llora, a mí me cansa. Si nunca nada había, pues te hago aquí. Ya. ¿Qué como Maria Mesta pensa con lo que pueda pasar? ¿Qué barco? ¿Qué pasa? ¿Qué opina? ¿Qué opina historia? ¿Qué opina? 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 ¿Qué Nenhum bem para boa tene que passa, o que ela passa. Ela não precisa falar assim, mas será algo beco, não? Tá, sim, que ela sim, com nenhum namore. Mas tem mais que um não assumiria água. Carga, carga que tem. Carga na água. A gente nunca um drenta na minha cabeça com namoro. Chegou um ano, não tem. Pero um ano tá, Deus Cristo sabe. Nada de sequestrar, nada. Toda a história, né, Tino? Tudo com a gente. Tudo com a gente. Pero já. Pero a Maria que dá carga, esperança, ou assim? Tem boca ainda. Tem boca ainda. Passou um ano dia que tinha aquela roupa aí a mais com 40 anos. Fui corçou. Depois 50, 60 anos, não aí na beca. Agora não está, depois aí. Pero Bernardo, ¿está más viejo que María? No. ¿Está mayor? En 88 años tengo. En Marta yo la hace 88. Entonces, a mi prima hace 88. Bueno, vida difícil, señor. Pues son días para atrás, para 13 años en casa. Ay, no. ¿Cuándo ayuda María me será atender con ella? Tú me, tu boy. Tú me, tú estás chiquito. Está uno que está grande. Está bebi, está eso, está un tiki más grande, tú es sobrando, está chiqui, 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 está eso, me será quito por escuela, te quedo en la casa, guacna, para ir a pisca, para ir a comida, para ir a comer. Vida está dura, sí, pero ya, más sobrevivirse, más sobrepasar, tengo más criada, tengo vida grande, otro creo, otro cada uno asigna destino, algo que tú vas a ver. Pô. Mas tem um ainda também, muito homem com a muri, não? Com a boca. Yeah. Foi lá dar Maria duro, não? Yeah, passou que minha única passa assim, não tanto coisa em sua vida, aqui. Lagame, lagame. Então, é um eu, com tudo, se manda, vai me embula. Dois dias para se manda com a ambulância lá e vai com o sol com isso. Ela tem um cota a coer. Aquí no puedo hacer nada con él. Está allá nada, pintará con él. Espero con él, vira bon. No, volví mismo, no. Otro se mantro, hasta no te lo ve. Mi mamá, yo te voy a pegar con él. Está
Marco, el día que la roga ahí, a mí digo, nace aquí, pasó el tiempo que la vira bom, y te hace el exame, y no está sin coi más. Pero, y por mí sin pie, ahora que vira grande. Ahora, a mí a pensar que ahora que está de la mãe, con la visa, a mí según hay mi avisame, esta vaya boa bien arriba, vaya boa bien arriba, uno piensa, yo saco un teco a correr, anto que, eco, ahora que ni está por aguanta más, él va a poner de bona. María, me saté y nada está mejor. No, me late. Ahora que nada en visame, ahora nada está con él en el hospital. Con nada, se me dijo, cuidado, que duro, bobo, visame. No, nada en buscar en visame, van, pasó, ya es malo. Ya es ropa malo de hospital. Ahora me llegué, me miré, dormí. A mí digo, nada, si me quiero maneta, dormí. A mí digo, está muerto, está. Pero me avisaron, no, es vivo, pasó, mira su corazón, bate, ni machín, nada está mostrado. Pero me da porque da para hacer allí. Digo, no, ah, ah. Nada, mi papá pasó conmigo, queda cinta aquí dentro, mi papá me da la boca aquí dentro. Digo, le, leta, cu. Vete aquí de ese calle ahí de una, a mí, a mi papá, pichita, me la trae, pero pichita, sentate, voy a palo, le voy a llamar. Pero María, tú eres duro, sí, papá, aguanta dos lados duros, sino que casar, está disparse, yo está muri, no está huega, María. Pero, más tú, pasar tú, le doy una, no, María, era fuerte, duro. Sí, no, me llora, yo, y con. Pasó esta reunión. ¿Qué hora como abrí boca? Dice un co. Es la siete. ¿Qué? Mi hora es la anda maenda. Comíndinga ni hace nada. Y me barri. Mop. Lata yo. Cuchina. Así es como es. La manera así es que está en el mundo vive. Dale. Peta así tu co. Vive la senda en la reina. Ando. Era así tu co. ¿Qué? Pero. Yeah. María, tú me dijo que está divertido. Vai dar. ¿Usted va al casino, María? Comiendo, va al casino. ¿Más? ¿No va más? No va más. Tengo que pedir que tengo que hablar mal. María, va al casino. Todo día. ¿Con María, gusta cosas? No, vos sabés cómo voy. Pasó mané. Me siento aquí, nana, pichita ahí de nada. El drome. También soy que es un doble en el buco, me voy a caminar de rumi. Pero con mi baile casino, me llegué y nada, me bebe limonada, me conversaba, me había gente conocida, me papé con mí, me divertí de mí. Todo el día me voy a vivir, todo el día. María gana también de vez en cuando. De vez en cuando, no duro. Me espera matando, me gana. Pero María, divertirse. Me divertí de mí, sí. Todo el día me hallé mi comida en casa con él. Y ahora me hallé dos. Un pan, un papiche, me vi en casa con él. Y él, en que no hay felicidad, le piche, la anda con eso un día. Dime que hay de nada más. Pero. ¿Te varía por si es hoy? No hay. A pesar de chinda, está raro eso. Me quedé bien, o sea, que yo soy una cosa así, mi papá. Mi papá pasó, él no trabaja. Entonces, la acá, a mi papá, con un hombre. A ver. Pero no es grande para un casino está divertido para lá, não? Sí. Tem mais é grande que tudo. O pé é grande para um bairro aí dentro. O pé é grande para um bairro aí dentro. A mim da hora. Então, a mim nunca mais chega numa chima cinta, aí uma caixa cinta, aí na maquia cinta, de hora na bicha, na terceira, me lanta por já e me cinta para pôr agora. É muito comer bem, que eu vim buscando aqui na bairro. María, ¿dormir la noche no? Sí, me dormí la, pero me la ando en base. María, ¿va a ir piscaína? ¿Me sentí solo? Ambos. María, ¿va a ir piscaína? Bueno, me voy a pisca, tengo con Jessica, con René, está bom, nada, también buscando. Ya dormí, ahora tengo hora, ya sábado, no, va a Washington, va a pisca. Ahora va a ir a Barranca para Boya, pero más al día, mira. Jessica no me busca, ni un no me busca, ni un hombre no me busca. Tampoco dije, luna pasada,
Gine está en liber, ella viene a buscarme que no, no, baila tolo para boa, ella pisca. Pero me pisca para soco. Não para pa, pedra para te. Pisca na vida essa vida, mãe. Fico vendo a sopa, não eu. Também sinto nem canto de praia, sinto o ar que não tinha na lana, pisca eu pôr, não. Ali é pouco Joana, sim, não? Maria Abrahams, Alberto, de barrio Norte Salinha, pero está viva de Antriol.